Galera, dessa vez aqui, essa caixinha aqui, ó, da Mundial, vocês notam que aqui, ó, não tá ligando nada, ó. Você nota que ali, ó, tá acendendo, tá aqui, ó, o carregador, aqui. Tem tensão de 16 volts, essa caixinha aqui, a entrada dela é 16 volts. Você nota que aqui, ó, não liga. Eu já desmontei ela aqui. Segurar aqui pra vocês verem. Tá aqui, ó. Ela tá aberta. A caixinha tá aberta aqui. Eu vou mostrar aqui a vocês que tem tensão. Vou mostrar aqui a vocês que tem tensão. Tô filmando e fazendo as coisas tudo com a mão só. Então fica um pouco difícil, né? Mas eu vou tentar mostrar a vocês aqui como é que tá aqui a alimentação. Vocês notam ali, ó. Tem tensão ali, ó. Olha lá, ó. Tem tensão aqui, ó. Ali a chave de ligar. Tem tensão e a caixinha não liga. Então, vou estar aqui fazendo análise nessa caixinha. Olha o tamanho da placa dela aí. E vou ver qual é o defeito e vou voltar com ela funcionando, galera. Beleza? A Mundial tá ali, ó. O carregador tá ligando. Tá funcionando normal o carregador, né? A gente acha que é o carregador, mas não é. O defeito tá aí, ó. Então vou estar aqui agora fazendo o serviço dessa caixinha e voltando com ela funcionando para vocês verem como é que ficou o serviço. Beleza? Quando tiver finalizado, volto com ela funcionando. Quem gostou do meu vídeo aí, dá aquele like. Agradeço a todos. Até daqui a pouco com essa caixinha funcionando. Beleza? Vou trazer agora eu tô vindo com antes e vou vir com depois. Aí, ó. Vocês que têm curiosidade aí na eletrônica. Legalzinha a montagem da placa, né? Então vou desmontar ela aqui, a placa, tirar ela da carcaça e fazer manutenção. Galera, tô voltando aqui com essa caixa Mundial. Chegou pra mim aqui, não ligando nada. Só ficava com essa luz ligada aqui. O painel desligado, não tinha som nem nada. Batia na chave e não ligava. Então tá aí finalizado o serviço. Agora eu vou estar mostrando a vocês como é que ficou, beleza? Tá ligando aqui, ó. Tá ligando. Ligou, olha, ó. Olha. Chegou o tubarão, o predador dos paredões. Alô, parceiro, paredinho do guardinha. Paredão, pula pomada. Paredão, eu quero festa. Rafael Costa, porcaria. Bota o tubarão pra tocar aquele modelo aí, papai. Gravações. Na festa das gostosas, eu passei foi de radinho. Trajado de Lacoste, a safada gosta assim. Fica logo excitada quando vê o novo presença. Todo doida pra sentar. Não me aponta o paré. Toda excitada como vigília assim. Vem colocando novinho. Vem colocando. Vem colocando novinho. Vem colocando. Eu fico toda excitada como vigília assim. Vem colocando novinho. Vem colocando. Tá, né, galera? Ficou filé a caixa, tá aí finalizado o serviço. Quem gostou, só tá aquele like, voltando aí de novo, ó. Alô, DJ Piu Piu de Tomé. Joga divulgações, divulga nós. Gravações. Na festa das gostosas, eu passei foi de radinho. Trajado de Lacoste, a safada gostosa. Lá não tá carregado completamente, né? Fica logo excitada quando vê o novo presença. Tudo doida pra sentar. Dá minha porta 40.